Nasci preta de um ventre amarelo. Sou eu, o breu de um país, continente misturado, onde nada para e o vento vem musicar de barulho em um corpo que é três. Um corpo que é quatro. Quatro cabeças ali, a se dando ao encontro. Tanto mar, lugar onde a gente veio. Vem me presentear com um dia perfeito, onde nada para o vento, vem música. Um corpo que é três, um corpo que é quatro. Quatro cabeças, ali se dando ao encontro. Se jogar é preciso, corte invisível no qual me joguei, no espaço preenchido, no abraço comigo, com o outro, o amigo à beira-mar.